Ai! Agora tá cheiroso. Agora eu sei. Perdi outra tá com esse negócio. Ô, Mi, Michel. Eu vou pegar uma banda de limão da Islova. Pega um tacho de limão aí, amiga. Tem limão? Pega pra me botar no sovaco do pretinho. Gente, a garrafa tava aqui, olha aqui a mão. Eu fui fazer assim com a mão, ó. Eu só fui mais pro lado, caiu a garrafa. Desculpa, amiga. Desculpa. Michelle, minha amiga, como é que eu venho pela primeira vez, gente? Olha, tá ali, a massa tá boquiaberta, sem acreditar. Olha. Preto, preto, pelo amor de Deus, gente. Acabei quebrando uma taça. Acredite-se quem quiser, olha. Voou a taça da minha mão assim. Amiga, o que foi isso? Me perdoe. É alegria. Você promete que vai me chamar ou não vai me chamar mais depois disso? Sim. Eu acho que você tem. Tem não, eu não sei o que acontece. Eu deve ter sebo nas mãos, só pode. Tem ano. Eu dou segredo em julho, eu dou segredo pra como foi isso. A taça voou, tava na minha mão. Chama fogo no priquinho.